O caso do Balão, que é esse espaço aqui que nós estamos, foi uma uma entrada portuária central pela qual chegou às Américas o maior contingente de africanos escravizados. Estima-se que mais de um milhão de negros e negras africanos tenham passado pela região. A proibição e o fim do tráfico negreiro não não esconderam essa essa história, né? Então nós estamos aqui é, todos reunidos numa numa área absolutamente representativa e histórica para todos os nós africanos e afrodescendentes. Ao bruxoleio das velas vejo te comer a própria mãe, vertendo o sangue negro que até o sangue branco enegrece. Ao sangue vermelho aquece. A linha do tempo é, surge para mostrar o quanto. Surge na verdade. Uh, um pouco mais uma referência ao Abdias de, de, de uma é, iniciativa de teatro o teatro a companhia dos comuns né é, organizado pelo pelo Hilton Cobra me convidou a fazer uma uma palestra para o, o pessoal que estava preparando a peça sobre Candaces as Candaces são as rainhas guerreiras é, da, da África da época na menuítica, esse, esse pessoal, mais ou menos por essa, essa, esse período aí. E eu fiquei era perto dos anos 2000, quando nós estávamos nos deparando com essa ideia de descoberta, com essa é, farsa né, é, de uma história que ignorava a presença dos povos indígenas e uh, a, todo o protagonismo dos povos africanos. Na história do Brasil. Então, eu fiquei com a ideia de mostrar como esses 500 anos em que os povos africanos foram escravizados nas Américas é um pedaço pequeno, ínfimo, do tempo histórico desses povos africanos. É, e como eles viveram a maioria, uma enorme maioria do seu tempo. Se a gente pega esse cada, cada período de 500 anos é do tamanho de um papel A4, na né, 21 centímetros e vai em quatro metros e meio, somente esse pedacinho representa né, o tempo em que os povos africanos foram escravizados nas Américas. E nossa janela de visão histórica, costuma somente focalizar esse pedaço. Né? Como se o desenvolvimento é, tecnológico, histórico, é, dos povos africanos em liberdade e soberania em todo esse restante desse tempo não existisse. E é assim que o racismo constrói sua ideia de um africano primitivo, um africano incapaz de construir civilização. E quando nós vamos ver os textos dos antropólogos, os textos clássicos que fundamentam as ideias raciais, a gente vê que muito mais importante do que a ideia de uma inferioridade biológica está exatamente essa ideia da incapacidade desses povos. De construírem civilização, conhecimento, de terem um protagonismo histórico. Esta é a pedra fundamental do racismo, até mais do que as teos, teorias biológicas. Então, é, é, uma outra coisa que eu acho que a gente tem desse início que o Milson nos trouxe. De forma tão bela, na interpretação do poema Padre de Exu, Libertador, é, que vem do Web Dias, é a questão do genocídio, a questão da matança, que esse racismo construído em cima dessa ideia se desenvolve num processo de matar de matar historicamente, de matar espiritualmente, de matar a memória. E, por isso, nós consideramos importante trazer essas informações que foram simplesmente é, apagadas né, do conhecimento é, popularizado e ensinado nas escolas sobre os povos africanos. Então, é, o Kazé, muito de forma muito inteligente, conseguiu resumir na, nesses painéis dele pontos é, importantíssimos de referência disso então o primeiro que nós temos ali é aquela cabeça é, reconstruída a uma imagem reconstruída a partir da pesquisa de um grupo de é, crânios encontrados por arqueólogos aqui no Brasil é, que mostram como a população indígena brasileira, original, anterior ao período em que, mais ou menos 13 mil anos atrás, 13 a 14 mil anos atrás, houve migrações pelo Estreito de Bering, da Ásia, de povos que vinham, é, popular, é, vinham é, vinham habitando as Américas, a, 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 do norte ao sul, é, essa migração é tida como a única presença é, indígena nas Américas antes de Colombo. Durante muito e muito muito tempo era um dogma, né? e que eles ficaram aqui sozinhos sem nenhuma Interação com o resto do mundo até a chegada dos europeus que vieram com, com, a, a, na, na esteira de Colombo. Muito bem. É... Havia uma série de, de pesquisas que mostravam como os africanos tinham chegado antes nas Américas do que Colombo. Mas aqui, essa imagem da luzia. É uma imagem de uma presença indígena de origem africana anterior, bastante anterior a essa migração tida como a única 13 mil anos atrás. O povo de Luzia teria chegado entre 30 e 40 mil anos atrás. É muito anterior. Então, nós temos uma população nas Américas vindo da África. Agora, esse, esse período, de 20 a, a 40 mil anos atrás, é um período em que o mundo todo estava muito mais preto do que depois. Né? Porque nós, nós temos as migrações muito anteriores. Dos, dos povos que saem da África, milhões de anos atrás, 100 mil anos atrás, né? a partir de 100 mil anos atrás, o, o, o Homo sapiens sapiens está migrando para tudo quanto é lugar na Terra. E depois, a, Então, isso é muito, muito, muito mais a, a anterior a, a, a esse, esse tempo que está aqui na linha do tempo. É. Tem uma outra referência aqui na linha do tempo, ao é o que é uma o osso que mostra como já havia conhecimentos e cálculos de, matema, de matemática é, por volta de 8 mil anos atrás. É, gente, eu tenho uma bolsa com uma garrafa de água, se alguém pudesse me arrumar isso. A minha é sem gelo. Se for possível. Alguém sabe onde está a minha bolsa? É, então, o que, que acontece? É, essas, esses objetos arqueológicos, a pesquisa arqueológica, mostrava, é, desde várias é, décadas mostrava como, na África, as, aqueles que são os elementos chamados da, componentes da civilização estavam sendo desenvolvidas desde milha, milho, milhares de anos antes, mais ou menos entre 10 a 8 mil anos antes de Cristo. Quando, quando a gente começa aqui com é, o período de 4.500 a cinco mil anos antes de Cristo, a gente está falando é, do período em que você tem. A confluência de populações que vêm do sul da África, da, da África meridional, central, e se encontram com migrações de povos que estavam na no Saara, que estava secando. Naquela época, 10 mil anos, é, 12 mil anos atrás, o Saara era verde. Né? E aí você tem as populações que migram. Em direção ao rio Nilo, e mais ou menos nessa época, essas populações se encontram e, no vale do rio Nilo, começam a desenvolver várias características de uma civilização que depois vai se desenvolver na civilização egípcia é, dinástica. Então, nós temos. É, a agricultura, bem antes disso, já na África. Nós temos a domesticação da, do gado, já antes na África. Nós temos a matemática, já antes na África. A, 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 a observação de astronomia. É, nós temos a escrita com as, os antecedentes. Dos hieróglifos egípcios, que vão aparecer na África. Então, nós temos todos os componentes daquilo que classicamente se define como civilização, aparecendo na África anterior a outros é, outras regiões. A, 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 a referência é sempre do, do Tigres, Eufrates, na, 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 na Ásia. Nós temos uma situação ali de. Ante antecedência e de coincidência no tempo desses, desses é, desenvolvimentos. E aqui, uh, nós uma coisa importante para assinalar é que é, nós temos uma, uma presença feminina nessa civilização, desde o início, uma presença de. Divindades, deuses femininas, que representam esse desenvolvimento. Eles, Elas são as representantes da do domínio da ciência da agricultura, da ciência da domesticação do gado, é, desses é, sistemas todos. O, o, o Cazé nos trouxe aqui no segundo painel o Tote, né, que é o deus, este masculino, mas que. É, é o Escriba dos Deuses. Né? Carlos Alberto vai lembrar, porque ele, ele era meu companheiro no conselho editorial da revista Totti, né? Escriba dos Deuses, que era uma revista do gabinete do Abdias no Senado Federal. Temos ainda alguns exemplares que reuniam, é, enfim, várias questões é, nessa revista. O, o Cazé nos traz também o Enhotep. Então, em Hotep, é uma, na verdade é, um, é tido como uma pessoa, mas é uma escola, é uma escola de ciência que naquela época não era, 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 era diferente a forma de se praticar ciência, mas os papiros investigados pelos arqueólogos mostraram e isto foi para surpresa geral né, da, da, do Ocidente como o conhecimento e a prática de áreas como a medicina, né, a, a, a engenharia, a matemática, tudo isso já estava sendo desenvolvido nessa época aqui, pelo Inhotep, né? outro, outro Outra imagem que a gente tem aqui é do é da esfinge, né? que Sheikh Anta Diop é um nome que nós todos devemos é, conhecer e reverenciar Cheikh Anta Diop foi um historiador senegalês e cientista multivalente que tinha uma, é, um protagonismo enorme nas áreas de linguística, de química, enfim, vários. ele foi o fundador do laboratório de radiocarbono é, e também da universidade de, uh, no Senegal, que hoje tem o seu nome, Sheikh Anta Diop. Ele mostra como a ideia construída pelo Ocidente de um Egito branco, que teria, em contraposição a um, a um povo é, subalterno na Egi, na, no Egito, uma, uma camada elitista branca teria sido a autora né, dos avanços é, do Egito é, e ele mostra como essas teorias todas que foram é, avançadas para explicar, entre aspas, a ideia de que quando eles se deparam com, com a sobretudo com a pedra roseta, né, que é onde você tem uma tradução dos hieróglifos egípcios para diferentes línguas e daí é que eles mostram o nível de conhecimento que era desenvolvido no Egito. Então a partir dali os europeus começam a desenvolver uma série de teorias para dizer que não foram os egípcios em si, mas foram foi aquela elite branca do Egito, né? É, que teria desenvolvido toda essa ciência. O que nós sabemos é o seguinte: prevalece a ideia de que os gregos, neste período aqui, né, é, os filósofos gregos, porque naquela época a filosofia era mais do que é, somente a, a, a teoria reflexiva sobre o ser no mundo, filosofia significava todas as áreas da ciência. Né? Então, a ideia é que os pré-socráticos e os é, filósofos é, gregos são os que constroem a base do conhecimento atual é, do, da ciência é, do Ocidente. E o Cheikhanta Diop mostra como isto é, é um equívoco a linha do tempo eu estou vendo que eu já não tenho mais tempo mas eu quero dizer só mais uma coisa além da, da, do conteúdo da linha do tempo no sentido de mostrar várias é, vários outros fatos e, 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 e tendências né, no sentido do que acontecia no tempo também mostra como os africanos estão no mundo antigo, em todas as regiões do mundo. Eles estão, Eles estão povoando a Ásia, a Europa e também as Américas, como eu já mencionei. Não há tempo né, de a gente continuar. Uh, além do Inhotep, o Casé trouxe para a gente a Rainha Ti, que é a que, que é inauguradora de um dos momentos em que, no Egito... É, porque o Egito começa em, em, como unidade política com o Horus uh, Narmer, o primeiro uh, faraó, que reúne os reinos do sul e os reinos do norte. Os reinos do norte, depois de um tempo, houve vários períodos de invasão, de desestabilização, que são referidos como os períodos. É, como é que é? Os períodos instáveis. Né? E nesses períodos, você tem invasões de populações brancas do norte, como os Hicsos, como os Assírios e outros, que dominam uma população originária negra. E aí você tem um fenômeno de, de racismo que vai acontecer também, e como também a mistura de raças, que não é uma coisa que só existe no Brasil, né? é uma coisa que está. Desde o, os primórdios do ser humano. Então, por isso o Egito hoje tem uma, uma população mista e clara. E essa ideia de que todo o norte da África é povoado por uma população mista e branca é muito equivocada. É, então, eu vou parar por aqui, porque meu tempo já acabou. Eu peço desculpas, porque não, não foi possível apontar muita coisa que precisava ser apontada.